Aqueda entro si na finale de dezember, ta oficiala ora que nanku ta existi um parque marino na Aruba, e lo que ta bezig ne momento nan aki kune, ta kon ta maneha e parque marino aki, kiko ta den caso aki, e beleidsplan, lo que bota usa, pao por cuida, e regla nanku tin, e beheersplan, e beheersovereenkomst, como se wordo será, den caso aki, nos a tome decisión y acaba conversación en la comisa con instancia que lo maneja el Marine Park. Marine Park lo va a manejar para fundación, en el caso aquí, Parque Nacional Aricoc, que está atendiendo con los parques y es aquí estaba un sentimiento en común que está en Aruba. No lo tenemos que manejar el parque, nos está bezig en el momento aquí para firma un overeenkomst junto con el parque y naturalmente percurar para ti de overeenkomst de el beheersplan. Kota e diskusyon kota oda tin na nivel nasyonal di kiko si ta permiti, kiko no ta permiti den e parke. Yes, ay, naturalmente, nos ta den fase final de momento lang aki. Despes e consulta nang sumamente extensivo kwa tuma lugar, ku grupo nang, ku piscator nang, ku ambientalista nang, ku NGOs, GOs, stakeholders nang de nos komunidad, pa kwal mi ke gradisi enormemente tu reso nang ka a contribui positivamente. Nos ta tener unión con diferentes grupos de pescadores en ronda de nuestra isla y a base de 16 a tomar una decisión también para añadir un área adicional, un de 4 áreas para lo que trata el Marine Park, de la área para bau de nuestra isla aquí en específicamente por la lagoon, salida por el camino de oficina de gobernador, está en Paribas aquí en Teco na Punta Bravo, que também está parte e agora se está de 4 segmentos de que forma parte de Marine Park. E, naturalmente, brinda ainda a oportunidade na Snanco no a contribuir, a que não há a oportunidade e me espera que o brujamento inteiro com certo grupo na de NGOs está por barrasse, apesar de que não há o brindar a oportunidade para tomar parte, para tomar uma opinião, para tomar uma sugerência, não, a preferir de não fazer isso aqui, a preferir de para um banda e criticar, para motivo que está queda justificar como se fosse com o Marine Park mester está completamente ronde nos isla e sem dúvida agora naturalmente com agora bobiça que está completamente ronde nos isla como um parque marino que agora é bota eliminando toda atividade na aquático, deportivo e toda outra atividade que está pertenece na pilar econômico do país Aruba que está nos turismo e que naturalmente segundo não vista como NGOs que está mira estrictamente com que mira é proteção 100% com o botim que está compatível com o que Aruba está viva de economicamente com o nosso turismo e não sem mais nos pobiça que nos está eliminar tudo o que está water sports, eliminar tudo o que está trata atividade aquática com todo um lugar onde nos isla.